saindo aqui de Palmeira dos Índios aqui, viu? Aí o semáforo aqui ó, tá com defeito aqui o semáforo. Tá tudo apagado aqui. Tá com defeito. Isso aqui é a Praça do Açude aqui, ó. Dá o açude aqui em Palmeira dos Índios. Agora são 11h32, ó. 11h32. Saindo aqui de Palmeira dos Índios. Palmeira dos Índios, agora você tem aqui pra passar na Palmeira de Fora, lá na frente, hein? E aqui é desse jeito. Serviço é pouco e não acaba não, hein? Daqui pra frente já é a Palmeira de Fora, hein? Sai de manhã vai estar chovendo. O tempo levantou, ó. Nossa, aqui dentro do povo. Palmeira de Fora, que é um bairro de Palmeira dos Índios.
vai dar uma multa agora, viu? Vai dar uma multa ali agora. Quase, cara. Escapou pelo palito do plano. Levantei a cabeça. Estou na pistola de freio da mão. Agora aqui, sentido Xaxá de Baixo, Lagoa do Campo, Ciclo de São José, aqui no vizinho, Lagoa dos Campos. E quando eu chegar na Lagoa do Campo, se for direto, né, vai para a Lagoa da Areia do Marião, Pinhão, Porão, Serra do Vento, Peito Dureiro, e daí por diante, né? Agora são 11h47.
lado direito aqui é que esse palmeira dos índios. E do lado esquerdo tem essa cidade estrela. Aqui é desse jeito. De um lado é palmeira e do outro lado é estrela. A gente direto aqui vai para Lagoa da Areia, Pilões, Mourão, Serra do Vento. Eu vou entrar aqui à esquerda, situado em São José, Lagoa dos Porcos, Lavador das Vassouras, até chegar lá no Estrela. Vai por aqui também. É o Miguel Borges. É, tá bem uma poça d'água. Isso aí. Isso aqui é a região número Tinga Tizil, tá por aqui, ó. O Alto de São José. Essa gravação de Palmeira da cidade até na região número 15 aqui. Vamos ver mais da sopa. Essa é a casa da tela do Zé Mané, aqui ó. Agora já estou me aproximando de casa. Pessoal, agora eu vou finalizando aqui. Pessoal, obrigado por assistir o canal do Tinga Tizil. Curte, compartilha, comenta. E continue se inscrevendo, deixando aquele joinha aí. Muito obrigado e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Canal Tinga Tizil.